Boas-vindas ao Dakar Desert Rally, o maior rally do planeta. Pegue o caderno de navegação para explorar o vasto deserto saudita. Ouse aventurar-se no rally de deserto mais épico de todos. Este aqui é o Dakar Desert Rally, parceiro. Eu vou ser copiloto e ajudar na navegação para te ajudar a vencer. Eu vou ler do caderno de navegação. Siga minhas instruções e vamos cruzar a chegada. Tudo pronto? Vamos nessa, parceiro. Vamos acelerar. Siga em frente nos rastros. 1 quilômetro. Perigo 1. Continue. CAP 290. Nos rastros. 2 quilômetros. Prepare-se para uma direita fechada. Perigo 1. Mantenha a direita. CAP 345. Um quilômetro. Siga em frente nos rastros. Em frente nos rastros. Direita na pista. Esquerda na pista. Perigo 2. CAP 72. Pista alternativa. Saia da pista. Direita para a pista. Perigo 3.
na pista. Direita na pista. Direita na pista. Perigo 2. Tome cuidado. Você pilotou bem demais, parceiro. Muito bom. Parabéns! Você obteve a experiência mínima necessária para ter sua própria garagem. Esta garagem será sua base para guardar, consertar e ajustar seus veículos nos eventos em Dakar. Você concluiu o primeiro evento de qualificação do Dakar Desert Rally e ganhou 500 pontos Dakar. Agora você pode comprar um veículo e a respectiva equipe. Vamos ver o que dá para comprar. Agora que tem sua garagem e seu primeiro veículo, você já pode começar a correr no primeiro evento da sua carreira. Eventos de corrida permitirão que você ganhe mais pontos Dakar e de experiência para progredir na sua carreira. Cada vez que completar uma etapa de um evento, você receberá a quantidade de pontos Dakar e de experiência que acumulou durante a corrida. Cada evento de rally requer um nível de experiência mínimo. Subir de nível dá acesso a mais eventos para avançar na sua carreira e expande automaticamente sua garagem com mais espaços. Agora vamos selecionar o modo de jogo mais adequado para você. Esporte. Não se preocupe com a navegação e concentre-se apenas na pilotagem e no esporte. Se quiser competir lado a lado com outros veículos, esse é o modo certo para você. Profissional. Se quiser cuidar da navegação e pilotar como um profissional, esse é o modo de jogo certo para você. No modo profissional, não há orientações no rally e a navegação é feita com cadernos profissionais. Você terá que prestar atenção ao caderno de navegação e seguir as instruções para completar cada etapa. Simulação. Esta é a opção certa para quem quiser sentir as emoções do verdadeiro Rally Dakar. O modo simulação é a verdadeira experiência de resistência de Dakar. O jogo não é salvo, não há assistentes nem opções de reposicionamento. Você deve fazer tudo. Essa opção requer um nível de experiência mínimo de 25. Agora que você selecionou seu modo de jogo, vamos escolher um evento de rally para correr. Há vários deles e é necessário ter um determinado nível de EXP para entrar em cada um. Você está no Bivac. Este é um acampamento onde você pode dormir, comer e sua equipe de mecânicos pode consertar seu veículo.
Toda a etapa do Dakar tem início diariamente no Bivac, onde você pode conferir o resumo para a próxima prova, examinar o caderno de navegação, ajustar e reparar o seu veículo. Os pilotos devem estar bem preparados antes de iniciar cada etapa. Boas-vindas, colega! Esta é sua primeira experiência no modo esporte. Antes de começar, preste muita atenção no que vou lhe ensinar. O objetivo é cruzar a chegada no menor tempo possível. No modo esporte, você deve ir na direção das orientações. Siga as instruções do caderno de navegação para não sofrer penalidades que podem nos tirar da corrida. No canto esquerdo da tela está o índice de pontos de rota, mostrando todos os pontos de rota em uma etapa e seus respectivos números. O número do ponto de rota sempre corresponde ao número da anotação do caderno de navegação. Sempre que uma dessas luzes fica verde, significa que você validou um ponto de rota e deve proceder ao próximo. CPs, ou controles de passagem, ficam amarelos. Não é obrigatório validar pontos de rota em sequência. Nem todos são exigidos. Mas se cruzar a linha de chegada com pontos de rota não validados, você sofrerá penalidades que podem levar à desqualificação. Há diversos tipos de pontos de rota. Muitos deles não são visíveis e só podem ser detectados pelo GPS fornecido pela organização do rally. Você pode descobrir as rotas das etapas validando esses pontos de rota. Isso permite completar cada passo e evitar penalidades, desqualificações ou se perder. Cada ponto de rota tem um raio de detecção. Quando você alcançar um ponto de rota apontado pela Tulipa, a anotação do caderno de navegação também será validada. Quando alcançar a anotação final, você estará na seção de chegada da etapa. Cinco, quatro, três, dois, um. 1 quilômetro, mantenha à direita. Perigo 1. Mantenha à direita. Gap 3. Fique na pista. Prepare-se para virar à direita. Direita na pista. Direita na pista. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à esquerda. Atenção, cuidado! Precisamos evitar danos. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Siga reto na pista. Calma, calma, calma! Vamos tentar chegar lá vivos. Perigo 3. Fique na pista. Perigo 3. Perigo 3. Mantenha a esquerda. Mantenha a esquerda. Cap 315. Mantenha a esquerda. Cap 315.
2 quilômetros. Prepare-se para virar à direita. Perigo 3. Direita na pista. Perigo 3. Direita na pista. Perigo 3. Prepare-se para virar à esquerda. Mantenha a direita. CAP 242. 1 quilômetro. Siga em frente na pista. Perigo 2. Siga o percurso. Foco. CAP 296. Fique na pista. Perigo 2. 1 quilômetro. Perigo 1. Siga reto nos rastros. Saia da pista. Direita para a pista. Saia dos rastros. Perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à direita. Perigo 1. Siga reto. CAP 156. 1 quilômetro. Mantenha a esquerda. Perigo 1. Mantenha a esquerda. CAP 172. Direita para os rastros. Saia da pista. Direita para os rastros. Saia da pista. Prepare-se para uma esquerda fechada. Siga em frente nos rastros. Perigo 3. Um quilômetro. Prepare-se para uma esquerda fechada. Siga reto nos rastros. Perigo 3. Um quilômetro. Prepare-se para uma direita fechada. Agora, CAP 58, fora da estrada, saia dos rastros. CAP 60, pista alternativa, perigo 3. 1 quilômetro, prepare-se para uma direita fechada, perigo 3. Agora, CAP 152, pista alternativa, perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para uma direita fechada. Agora, CAP 239. Pista alternativa. CAP 239. Fora da estrada. Esquerda fechada para a estrada. Siga em frente na estrada. Não desanime. Vamos mostrar do que somos capazes. Boas-vindas, colega! Esta é sua primeira experiência no modo esporte. Antes de começar, preste muita atenção no que vou lhe ensinar. 5, 4, 3, 2, 1. Vai!
1 quilômetro. Mantenha a direita. Perigo 1. Mantenha a direita. Gap 3. Siga em frente na pista. Direita na pista. Tome cuidado. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Fique na pista. Perigo 3. Perigo 3. Mantenha a esquerda. Mantenha a esquerda. Cap 315. 2 quilômetros. Prepare-se para virar à direita. Perigo 3. Direita na pista. Perigo 3. Prepare-se para virar à esquerda. Mantenha a direita. Cap 242. Siga em frente na pista. Perigo 2. 1 quilômetro. Perigo 1. Siga os rastros. Saia da pista. Direita para a pista. Saia dos rastros. Perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à direita. Perigo 1. Siga reto. Cap 156. 1 quilômetro. Mantenha a esquerda. Perigo 1. Mantenha a esquerda. Cap 172. Direita para os rastros. Saia da pista. Direita para os rastros. Saia da pista. Foco. Cap 217. Calma, calma, calma. Vamos tentar chegar lá vivos. Continue. Cap 242. Continue. Cap 247. Agora, Cap 58, fora da estrada, saia dos rastros. Cap 60, pista alternativa, perigo 3. Cap 60, fora da estrada, perigo 3. 1 quilômetro, prepare-se para uma direita fechada, perigo 3. Agora, Cap 152, fora da estrada, perigo 3. Agora, Cap 152, pista alternativa, perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para uma direita fechada. O cap não é por aí. Continue. Cap 318. Continue, Cap 316.
4, 3, 2, 1. Vai! 1 quilômetro. Mantenha à direita. Perigo 1. Mantenha à direita. Cap 3. Siga reto na pista. Direita na pista. Prepare-se para virar à esquerda. Calma, calma, calma. Vamos tentar chegar lá vivos. Esquerda na pista. 1 quilômetro. Siga em frente na pista. Perigo 3. Perigo 3. Mantenha a esquerda. Mantenha a esquerda. Cap 315. 2 quilômetros. Prepare-se para virar à direita. Perigo 3. Direita na pista. Perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à esquerda. Perigo 1. Quilômetro. Prepare-se para virar à esquerda. Perigo 1. Mantenha à direita. Cap 242. Siga em frente na pista. Perigo 2. Cuidado! Siga reto nos rastros. Saia da pista. Direita para a pista. Saia dos rastros. Perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à direita. Perigo 1. Siga reto. Cap 156. 1 quilômetro. Mantenha a esquerda. Perigo 1. Mantenha a esquerda. Cap 172. Direita para os rastros. Saia da pista. Prepare-se para uma esquerda fechada. Fique nos rastros. Perigo 3. Atenção, cuidado. Precisamos evitar danos. Um quilômetro. Prepare-se para uma esquerda fechada. Perigo 3. Siga em frente nos rastros. Perigo 3. Mantenha à direita. Perigo 1. Mantenha à direita. Cap 3. Fique na pista. Direita na pista. Esquerda na pista. Esquerda na pista.
siga em frente na pista. Perigo 3. Perigo 3. Mantenha à esquerda. Mantenha à esquerda. CAP 315. 2 quilômetros. Prepare-se para virar à direita. Perigo 3. Direita na pista. Perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à esquerda. Perigo 1. Mantenha à direita. CAP 242. Siga em frente na pista. Perigo 2. Tome cuidado. 1 quilômetro. Perigo 1. Siga os rastros. Saia da pista. Direita para a pista. Saia dos rastros. Perigo 3. 1 quilômetro. Prepare-se para virar à direita. Perigo 1. Siga reto. CAP 156. 1 quilômetro. Mantenha à esquerda. Perigo 1. Mantenha à esquerda. CAP 172. Direita para os rastros. Saia da pista. Prepare-se para uma esquerda fechada. Siga reto nos rastros. Perigo 3. Um quilômetro. Prepare-se para uma esquerda fechada. Siga em frente nos rastros. Perigo 3. Um quilômetro. Prepare-se para uma direita fechada. Agora, CAP 58, pista alternativa, saia dos rastros. 1 quilômetro, continue. CAP 58, CAP 60, pista alternativa, perigo 3. Prepare-se para uma direita fechada. Agora, CAP 152, pista alternativa, perigo 3. 1 quilômetro, prepare-se para uma direita fechada. Atenção à direção do CAP. Foco. CAP 340. Continue. CAP 351. Continue. CAP 359. Essa não. Estamos muito atrás. Vamos ter que fazer bem melhor.